O ex-presidente uruguaio José Mujica visitou hoje o ex-presidente Lula em Curitiba. Na saída, Mujica, atualmente senador, explicou os motivos da visita. Eu pertenço a um pequeno país. E quando Lula foi presidente deste país gigantesco, tuvo uma atitude de muita consideração com respeito a los países pequenos de América Latina. Podía darle cifras, no importa. Brasil se comportó, mientras estaba Lula, como una especie de hermano mayor.